E aí galera, beleza? CryptoJoe aqui e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, galera, eu vou falar sobre a tribo de homens morcegos brasileiros. Eu aposto que você não conhece. Então, faz aquele ritual de sempre, deixa o like, compartilha e roda a vinheta. No norte do Tocantins, às margens do Rio Araguaia, é localizada a região em que habita o povo indígena Apinajé. Os Apinajés possuem uma população de cerca de 1.100 pessoas divididas em 14 aldeias, que ocupam uma área de quase 40 mil hectares. E dessas tribos foram escolhidos os melhores guerreiros para combater o mal em comum. Os Apinajés possuem uma grande tribo rival, conhecida como Kupendiips. Porém, os membros dessa tribo não são indígenas normais, mas sim homens morcegos. Os Kupendiips são como a personificação da morte no Brasil. São índios alados que voam durante a noite pela mata, ceifando com seus machados a vida de plantas, animais e homens. Esses índios são descritos como homens de pequeno porte com asas de morcego, de pele escura e com uma grande força física. Vivem próximo ao Rio Araguaia, em uma caverna no local conhecido como Rocha do Morcego. De acordo com os Apinajés, depois que ficaram cansados de serem assombrados por esses rivais, foram escolhidos os melhores guerreiros de 10 tribos para lutar contra esses homens morcegos. Ao chegarem na caverna, os guerreiros criaram uma emboscada para os Kupendiips. Durante o dia, os índios atearam fogo na caverna enquanto seus inimigos dormiam. Assustados, os Kupendiips que sobreviveram ao incêndio bateram em retirada para o sul, de onde nunca mais voltaram. Após a liberação da caverna, os guerreiros entraram para vasculhar se todos ali haviam morrido, e foi aí que encontraram um sobrevivente. Um pequeno Kupendiip, ainda criança e sem asas. Com dó do pequeno ser, os índios resolveram criá-lo ao invés de matá-lo. No entanto, os guerreiros tiveram dificuldade na criação, isso porque o pequeno garoto só comia milho e nunca dormia. Foi então que tiveram a ideia de criar uma espécie de puleiro para que o jovem pudesse se pendurar para dormir, assim como os morcegos fazem. Um dia, os guerreiros observaram um menino cantando uma canção, e logo em seguida, ele agarrou o pescoço com as suas mãos. Curiosos, os Apinajés perguntaram sobre o que aquilo se tratava, e o pequeno disse que seus companheiros de tribo dançavam daquela forma. Pouco tempo depois, a criança morreu, porém, a sua canção é cantada até hoje pelos Apinajés, em forma de homenagem ao jovem. Inclusive, eu vou estar deixando uma versão dessa música aqui na descrição desse vídeo. Então é isso aí galera, o vídeo vai ficando por aqui, realmente espero que vocês tenham gostado, caso tenha gostado deixa o joinha, se inscreva no canal, e se você curte esse tipo de vídeo, mitologia brasileira, pô, compartilha aí, dá uma moral, vai estar dando uma moral tanto pra mim quanto pra nossa cultura. Então é isso aí, e valeu!